amigos do Politomotivo. Mais um dia aqui na Fiat Toro Freedom 1.3 Turbo. Entrando aqui agora no circuito de terra, né, off-road. Contrariando aqueles que falam que o carro não é econômico, que o carro tem um consumo elevado, porque o carro é pesado, que ela gasta muito. Eu tive um Fiat Pulse. Ah, mas você tá rodando devagar, você tá rodando só na rodovia. Tudo bem, pessoal, esse é o jeito que eu rodo. Tá aqui minha velocidade média para provar para vocês a distância que eu rodei e o consumo. Tá, mas não vamos falar sobre consumo não, senão fica muito pertinente esse assunto, né? Eu vou aqui descer da minha mini Dodge Ram, vamos dizer bem assim, ou um SUV com capotinha marítima, com um bagageiro aberto, uma pequena, não vou dizer caçamba porque não é basculante, né? Mas tá aqui minha mini Dodge Ram, um carro que eu sou muito satisfeito, não só pelo quesito de conforto, mas sim também economia. E por que não? Ela é linda, eu acho ela linda. Sou apaixonado na minha mini Dodge Ram, as rodinhas 17. Até hoje eu não tirei aqui os plásticos aqui das calotinhas, né? Tá protegida. E agora aqui pegando um circuito off-road, vou andar com vocês mostrando que o carro, além de entregar um bom conforto, economia de combustível, também essa satisfação de dirigir, viu? Que carro gostoso. Vamos lá, colocar o cinto, né? Eu quero dar bom exemplo para vocês. Bora lá. Dodge Ram, mini Dodge Ram em funcionamento. Mentira, pessoal. Então uma Fiat Toro mesmo, um carro que eu gosto bastante, sou satisfeito. Tá um pouquinho barulhento aqui porque eu tô carregando a caixa de isopor. Muito bem. Bom, chegando aqui no meu destino, já fiz aqui um trajeto de uns 7, 8 km aqui na estrada de chão, off-road, melhor dizendo. E a Toro entregando mais do que conforto, muita satisfação em dirigir. E essa suspensão maravilhosa, viu? Que suspensão acertada do grupo Stellantis para esse carro. Não só para esse carro, digo que um dos pontos mais fortes do Fiat Pulse também é a suspensão. É incrível, trabalha muito bem, copia muito bem o solo. As rodas, claro, o perfil do pneu ajuda bastante também, mas é um ponto extremamente positivo nesses carros. Eu falo da Toro, eu falo do Fiat Pulse, eu falo ali também do Compass. São carros que entregam muito conforto na suspensão. Continuo aqui mostrando a parte de consumo de combustível, pessoal. Chegando aqui no meu destino final, vou parar o carro aqui para focar. Podem ver, ela já está em 13.8. Vamos voltar aqui nos dados do percurso. Podem ver aí que caiu a velocidade média, porém também melhorei meu consumo, né? Mais importante que isso, cabe no bolso, né? Tudo que pesa no bolso faz sentido. E eu acredito para todos que acompanham aqui o Politomotivo. Estamos aqui não só falando sobre os carros, mas sobre o custo-benefício que cada um pode entregar a você. Eu tô dando certo, viu, pessoal? É o costume demais dentro da cidade. É melhor pecar por excesso, né? Nesse caso aqui, segurança por excesso nunca é demais. Podem ver que eu passo nesses facões aqui, ó, com tranquilidade. O carro não tem protetor de cárter, só tem aquela proteção plástica por baixo. Não vejo sentido eu colocar, até porque eu tenho muito cuidado com o meu carro. Eu não exagero, muito tranquilo. Então, chegando aqui no meu destino, faço meu trajeto com maior tranquilidade, conforto e segurança. Venho aqui falar bem do carro. Quando é para falar
adversidade, eu falo para vocês, deixo bem claro. Então, até então, eu não tenho o que reclamar. Esse carro aqui praticamente já está com 20.229 quilômetros rodado. Não tenho o que dizer de parte negativa dele. Não tenho. Transmissão muito boa, muito bem acertada. Apesar de ser 6 velocidades, poderia ser de 9, né? Agora da diesel. Mas funciona muito bem, cabe muito bem. Pessoal, o que vocês acharam do meu modelo novo da calça? Pessoal, tem gente que paga 300 reais uma calça dessa, né? Essa aqui é só rasgou, mas eu tô na moda. Voltando aqui ao assunto. Chegando ao destino. Eu fico feliz novamente, pessoal, de passar aqui meus relatos para vocês sobre os carros da família Politomotiva. E muito obrigado por vocês acompanhar mais esse vídeo do canal. E até um próximo vídeo. Abraço!